Oh, die immer sind. Olha nós aqui de novo. Dia 27 de junho. Chegando mais uma vez aqui na beira do nosso querido Miranda. Ontem nós viemos 5 da tarde, não deu resultado. Hoje estou vindo a 5 da manhã para tentar ver se o horário vai ajudar um pouco, né? Um pouco mais quente que ontem, mas tá serenando bem. Olha como que tá calmo o rio hoje, ó. Só os passarinhos cantando. E vamos lá. Bom dia, seu Ângelo! Tomara, nem que foi experiência. Limpou bem, né, seu Ângelo? Não! Ontem não saiu nada, seu Ângelo. Em nome de Jesus, vamos pra lida. Então, meus amigos, peguei uma cartilha com milho azedo. Vou pescar, fazer uma massinha de trigo ou uma massinha de soja. Vou pescar de barranco na selva, já joguei bastante selva, né? Hoje é 27 de julho, mais calor, vou ver a água. A água tá mais quente um pouco, não tá assim, não tá aquela como que era pra tá, né? Mas tá melhorando. Então vamos ver o resultado aqui, o que, que Deus proporciona pra nós. Venho pedir que Deus abençoe cada um de vocês, que dê muita saúde, muita paz. É. Aquele que gostar, se inscreva no nosso canal, compartilhe com os amigos, e dessa forma você nos ajuda muito, né? Hoje eu vim sozinho, a sua frente ficou lá ocupado, o Dandão também. Veio eu, a Pitoca, né, pescar comigo. Seu Ângelo tá lá arrumando o barco dele, lá no porto dele. E vamos ver o que Deus vai proporcionar para nós, né? Então, vamos que vamos, já voltamos de novo. E aí, meus amigos, a traia já posicionada. Essa aqui à esquerda, milho, essas duas massas de trigo e essa aqui na do milho também. Ainda vou fazer uma massinha de soja, está na vasinha aqui para preparar. Aquela serva bem azeda, tá boiando bem uns peixinhos aqui, né? E vamos que vamos. Como diz o ditado, né? Eu não coloquei nenhum peixe na água, se eu pegar um, tô no lucro. Então vamos lá, meus queridos, vamos ao trabalho, já voltamos aí. É, meus amigos, tá batendo peixe mais do que ontem. Bastante peixe batendo pro lado de lá, pro lado de cá. A tendência é melhorando, o rio tá com a água clareando mais, né? Agora não peguei nada ainda não. Deu uns ladrãozinhos de isca puxando aqui. Mas sabe, aqueles grandão, né? Menor que um anzol. E vamos, ó, aí ó, acabou de pular aqui, ó. Olha. Tá vendo? Aqui a parinha. Né? Tô batendo. Ele tá encostando a serva. Né? Eu acredito, eu em nome de Jesus, vamos pegar um peixinho hoje. Né? Pelo menos um. Pegando um para mostrar para você, já fico satisfeito. E se não pegar também, tá bom, né? Mas tá batendo peixe, ó. Beleza, amiguinha. Começou, chega lá. Vamos
saure Rind. Ein roter Treiser. Coisa linda. Pertinho da gente, não se sente ameaçado. O macho e a fêmea. Olha a preocupação da pitoca. Peixe batendo, ó. Tá vendo? O peixe tá batendo. Só falta ele começar a querer encostar. Comer, né? Tá aí, ativo ali, ó. Pulou outro ali agora. Isso que eu falo pra vocês. Água limpando vai melhorando. Se esquentar, melhor ainda. Vamos que vamos, já voltamos. Dá pra você escutar os cantos do pássaro, gente? Quem estiver escutando os cantos do pássaro, deixa seu comentário depois aí. É, meus amigos, estamos aqui já a manhã inteira já, nada até agora, né? Aí, silencioso, mas de repente chegam uns amigos lá de Rondônia, ó, a surpresa. Aniquemes, Cacoal. Bem ali. Valerião lá, pescador, ele já mergulha. E o seu nome como que é? Eliane. É Dona Eliane, seja bem-vinda, Dona Eliane. Obrigada. Valeu, gente. Chegar de surpresa aqui. Ô, Marcão, quero passar um, dois, três dias com vocês e pra nós bater uma resenha. Rapaz, eu já tava triste sem os amigos aqui com nós, né? Então, vamos pescar mais um pouco e vamos pra resenha. Já voltamos aí. Tá, amor, tá puxando assim. Você sabe que eu sou um monte. Olha lá, ó. Jogando água na cara, tá rebojando aí, ó. Olha o tanto, tá vendo? Olha lá o dourado, ó. Você viu lá o dourado? Aham. Uhum. O que que eu te falei pra você? Aí, o pessoal lá de Rondônia, ó, já chegou, já tá com a varinha na mão. Se não vai pegar peixe, não sabe, né, Eliane? Vamos, vai. Assim, daqui a pouco. Ariquemes. Cacoal. Cacoal. Pessoal, se inscreve no canal do Marcão aí. Vale a pena. Cada momento aqui. Obrigado. Veja os vídeos aí que vocês vão gostar muito. Obrigado, Fernando. Obrigado. Aí, ó, eu tava falando no vídeo anterior que quando a água não limpasse, nós não via peixe batendo. O de ontem, né? Aí, você já viu hoje, já viu o dourado batendo ali? Já tem uns curimba boiando aqui. Animou já, né? Olha, ah, anima, anima sim. Na água. Puxou a vara, quase carregou a vara aquela hora. Gente, esse aí é apenas o início de uns dois, três dias que nós vamos passar pescando aqui, né, Leandro? Opa, daqui a pouco nós já tá passando os peixes. É, já nós volta, hein? Eu jogo o peixe lá atrás, eu não sei pescar. O que aconteceu, Eliane? O peixe não veio, ele escapou. Eu não sei pescar ele, tem que vir na sorte. Eu gostei, olha! Foi um olha, né? Foi um olha tão legal que... Aí, gente, ó, eu tô desde cedo aqui, vocês viram. Aí chegou, já o peixe quase tomou a vara dela. Apareceu aqui, tão dourado. Eita, vamos que vamos. E aí, meus amigos? Vamos subir lá em cima agora, né? Vamos lá buscar uma carne. Claro, o passarinho não bebe. Aí a Liane ali quer buscar um todinho. E não pegamos nada, né? Mas vamos voltar depois do almoço aqui para nós fazer uma resenha. Aquele que gostar, se inscreva no nosso canal, deixe seu comentário, seu like aí, compartilhe com os amigos. E Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo. Fui!